Paulo, me explica por que esse ano tem tantos bichos. Não é bicho. Não é, tu come se ela abrir é ela. É pipoca. Oi. Pipoca. Esse buraquinho é pichado. É, eu tenho que escolher as que não tem bicho e não tem furinho. É, que bicho nojento. Eu gosto da dessa cor laranja pra fazer doce. Coisa boa. Da cor da laranja, né? Melhor doce que tem essa laranja.